Conselho de Sintra, aqui em Portugal. Entendeu? Magoito fica em Sintra, Conselho de Sintra, em Portugal. E a praia de Magoito é uma praia muito boa. Normalmente, quando a maré está cheia, você não vê a praia, porque o mar vai até lá na montanha. Aqui também é o pé da montanha. O mar vai, a água vai até o pé da montanha. Mas como a maré está baixa, aí tem a praia. Aqui só tem a praia quando a maré está baixa. E hoje tem muita praia, porque a maré está baixa. Quando a maré está cheia, não tem a praia, porque a água vem até o pé da montanha. O mar vem até o pé da montanha. E é uma praia muito bonita, muito boa, olha, muita praia aqui. Vai até lá embaixo, olha, tudo essa praia. Essa praia ali, então, bem top. E aqui tem um restaurante aqui, bem top. Tem dois pisos, tem um outro piso lá embaixo. Entendeu? E aqui fica a parte de cima, que é a esplanada do restaurante. E daqui dá pra você ter uma vista muito boa da praia, entendeu? Aqui você pode comer, beber aqui. Entendeu? Aqui vendem comida, bebida, tudo, é bar, é restaurante. E aí daqui dá pra ver lá embaixo. Dá pra ter aquela vista, aquela visão, aquela vista muito boa da praia, entendeu? Muito top. Bem top mesmo. Top linha. Bom pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom? E você que assiste os meus vídeos, deixa sempre o seu like. Muito barulho aqui, muito barulho aqui. Por causa do mar, estou aqui na praia, perto da praia. Pessoal, estou aqui na praia do Magoito. Magoito fica em Sintra. Olha aí onde que eu estou. Você que assiste os meus vídeos, deixa sempre um like no vídeo. Se não é inscrito, inscreve no canal, dá uma força aí, entendeu? Eu faço sempre vídeo aqui neste canal. Praia de Magoito, pessoal, então é Magoito, este é o bairro Magoito. Vou mostrar para vocês a praia de Magoito. Estou aqui na praia de Magoito, filmando aqui com drone, fazendo aqui o, filmando aqui o Magoito, entendeu? Olha aqui, Magoito, este é Magoito, fica em Sintra. Estou aqui na praia de Magoito, vou mostrar para vocês aqui a praia de Magoito. Olha aqui Magoito. Top linha, pessoal, olha o Magoito, bem lindo, bem bonito. Estou mostrando aqui para vocês a praia de Magoito. Este é o Magoito, entendeu? Este é o Magoito, entendeu? Este é o Magoito, pessoal. Vou mostrar para vocês a praia. Aí vou para trás, olha aqui a praia de Magoito. Essa é a praia de Magoito, entendeu? Olha a praia de Magoito, entendeu? Thank you.
praia do Magoito. Olha a água indo pro mar. Olha ali a água indo pro mar. Aqui na praia do Magoito. Praia do Magoito fica em Sintra, no concelho de Sintra, aqui em Portugal. Entendeu? Praia do Magoito fica em Sintra, no concelho de Sintra, em Portugal. Olha aqui, água indo pro mar aqui, olha ali. Olha a praia ali, olha. Olha a praia. Olha desse lado. Olha esse lado aí. Praia de Magoito. Tem essa vista. De Magoito. Aqui tem essa vista. Olha ali. Queda de blocos. Cuidado, aí tem queda de blocos. Mas é sua réia ali. Ali é sua réia. Você está vendo a sua réia ali. Entendeu? Está fazendo blocos. Está formando blocos de réia ali. É sua réia isso. Então por isso que eles falam cuidado com a queda de blocos aí. Entendeu? Olha a réia aqui. Uma prainha aqui. Aí pode subir aqui de escada, tem outra escada ali para subir, tem muitas escadas aqui que você pode subir. Tem muita forma de você subir aqui, mas eu vou subir por aqui, entendeu? Você pode subir por... tem muitas formas de você subir lá em cima. Aqui, outro lado, mas eu vou deste lado. Ainda que tá tudo fechado, porque não acabou o confinamento. O confinamento vai acabar próximo mês. E daqui a alguns dias. Olha aqui. Aqui é sua réia, entendeu? Eu tô vendo aí a réia. A réia que formou blocos, agora tá de fazer, tá caindo, entendeu? Acho que quando chove cai, não sei, ou fica mais duro, não sei. Olha o pardal aí, não sei se é o pardal ou o que, olha. Então, é isso aí, entendeu? A praia do Magoito. Aqui a escada, foi feita de madeira, essa escada aqui já é de cimento. Aqui já é de cimento, entendeu? A escada aqui já é de cimento. Você pode subir aqui, nas caras, tudo madeira aqui. E aqui fica a praia de Magoito, a praia é bem comprida, é bem grande a praia. Só que nesse momento, a marreta baixa, quando a marreta cheia, a praia vem até aqui, entendeu? A praia vem até aqui. Quando a marreta cheia, a praia vem até aqui, entendeu? Até aqui mesmo. Quando a marreta cheia, a praia vai até ali, naquela montanha ali, entendeu? Quando a praia está cheia aqui, o mar vem até na montanha aí, até o pé da montanha, ninguém passa ali, entendeu? Você não vê a praia. Agora a marreta baixa, hoje a marreta baixa, aí dá pra ver a praia, olha. Hoje a marreta baixa, dá pra ver a praia, olha a praia. A praia vai até lá ao fundo. Quando a marreta baixa, como hoje, mas quando a marreta tá cheia, você não vê a praia, você não vê, você só vê o mar, e o mar vem até o pé da montanha, fica ali, até o pé da montanha, vem até aqui também, até aqui. Até aqui é só praia, mas hoje tá lá, porque a marreta baixa, entendeu? Assim funciona aqui. Esta é a famosa praia de Magoito. Esta é a famosa praia de Magoito. Aqui é assim, entendeu? E aqui tem muito turismo aqui. Muitos turistas vêm aqui, entendeu? Muitos turistas vêm aqui, dão um mergulho no mar, fazem fotos, fazem voo com drone, visitam os lugares, entendeu? Aquela casa tá fechada aqui na praia, entendeu? Aí lá em cima tem restaurantes, bares, lá em cima, entendeu? Bem top, entendeu? Vou lá, vamos lá.